if it ain't right, babe, you know I respect it. But if you need time, just take your time. Honey, I get it, I get it, I get it. Way you got me all in my head. Think I'd rather you in my bed. Whatever it is, you know I can take it. I'm counting the days, how many days till I can see you again. Essas fotos, o galo. Aí a Maria falou assim, peraí que tem mais... Peraí, olha o negócio pra mim, ela falou assim, peraí, só vou olhar o negócio aqui. Por que você tá miando assim? Hã? Que foi? Que foi? Isso é fome? Esfomeada. Ah, diva. Vai, faz de novo, Rafa. Que vergonha de usar roupa feia. Ele não tinha... Igualmente. Gente, eu achei serviço. Porque dá pra alguém ver do reflexo. Só tem mais coisa. Tá, isso aqui. É pra ficar com o telefone na mão? Ela mandou mensagem falando que tava, tipo, tinha 3 ações na porta dele. E, tipo assim, uma menina tava chorando a prantos. E aí eu fui lá, e aí depois a menina de cinza só chegou falando, por que tem o telefone aí? Me entrega pra me ligar pra polícia. Aí eu emprestei o meu, só que falei assim, qual a condição? Apareceu lá e deixou bem cara. Não, eu tenho que atuar com a cara e eu Ai, que coragem. Pode aumentar o som no máximo, Maria. Não pode, não. Melhor não, ela tá bem Jesus amado. Tem um que teve coragem. Não acredito. É porque são pessoas diferentes. É tipo como se fossem os clientes fazendo. São pessoas diferentes. Você não. Não, eu vou até mostrar. É uma voz diferente. O seu? 3 horas também. Alguém passou de 8 horas? Tem outros produtos, mas esse seria o nosso carro-chefe. Três horas eu acho muito. Eu trabalho com
Não, eu não falei. Eu não digo medir meu cabelo no desenho. Não, gente. Só fazer um cabelo. Chega pra cá o sol. Quê? Chega pra cá o sol em você. Só em mim. Você quer tirar foto? Acabou, bicho. Aqui, mas ninguém tem que matar. Contra filé argentino. É igual o pessoal que fala, vou levar picanha suína. Picanha suína com dia nada. O que mudou de picanha suína, moço? É uma delícia. É delícia? Qualquer pedaço de carne de porco é o mesmo gosto, bicho. É isso, não. Picanha suína é diferenciada. É só falar que é picanha, né? Tô com picanha. Da onde nós vamos arrumar vaga aqui? Que legal, gente. Olha só. Vaga pra mim. Vai na pila repetindo, viu, gente? Tanta bolsaiada aqui dentro. Ó, o banner. Ô Maurício, as músicas que nós queremos que você faça na guitarra amplificada, eu vou separar elas num pacote e vou mandar as caras. Neca, cadê meu beijo? Eita, que carinho, mano. Que carinho, meu gordinho, velhinha. Ih. Talvez eu não fosse mais um monstro. Pega papel. Nossa, você vai dar papel no teclado? É, você pisca, ela tá cansando. Eu vou querer filmar cortando. Gente, o Éder não sabe triste. Olha isso, mas Ele tava doido pra... Converse com o Gilson Magno pra sexta-feira a gente não ter que ligar. Por favor! Todo mundo quer saber primeiro quem matou o Dead Rod vai dar diante de mim, né, gente? Peraí, deixa eu só ver aqui no calendário. Laure pra presidente! Dia 17. Gente, nós temos que saber quem matou o Dead Rod, pelo amor de Deus. Você tem que conversar com o Gilson. Ninguém, todo mundo concorda que ninguém quer que sexta-feira não, pelo amor de Deus. Que foi? Hã? Ô, baixinha. Claro, que isso? Tem. Deixa eu dar uma saída. Ele é tão especial. Não, o tênis é o de lá, ó. Eu vou guardar, eu vou carregar dele. Chovendo, pessoal. Tá chovendo. A vontade é só de ficar deitada, né, meu amor?
Linda. Por enquanto aqui, ó. Aí depois por que será? Ah, mas deixa eu fazer mais um pouco, uma postura mais Peraí, fazer o reverso. É. Existem projetos. Quando eu falei sejam criativos, vocês. A gente entregou tudo, né? Tem três de você. Olha, ainda tem. A Agatha Yasmin, agora, e o Leandro, de agosto e setembro. E também uma forma diferente. O SEO, o Guilherme como coordenador,